E aí, galerinha, beleza? Aqui é o Moreno mais uma vez e esse react está sendo gravado em live. Se você não sabe, eu faço live todo santo dia na Twitch. Aqui, ó. Ó. Moreno, você vai me achar fácil. Aqui meu Instagram, aqui meu Twitter, aqui minha Twitch. Eu tô jogando Ranked no FIFA nesse exato momento, na Weekend League, né? E do outro lado, lá da tela, você tá vendo meu histórico, né? Eu tô com 11 vitórias, 5 derrotas. Nesse domingo eu também vou estar jogando em live, então se você quiser parar pra dar um oi. Ver eu tiltando jogando FIFA, engraçado pra caralho, mas você também vai me ver morrendo do coração. Mas enfim, vamos lá. Let's go. E fim da escuridão. É a música nova do VG Beats em 1, 2, 3. Escute minhas músicas também no Spotify, link na descrição. Pera. Ele sampleou o Linkin Park. Ele sampleou Linkin Park. Ele sampleou Linkin Park. Estou sem heaven. Eu não sei mais, a vida sem sentido já não satisfaz. O que fiz pra ser tão odiado em vão? Não tive culpa de nascer com essa aberração. Mas não quero ajudar de ninguém, já que fui menosprezado, eu vou provar ser alguém. Eu prometi não mais perder, eles vão reconhecer, e alguns vão desconhecer quando me ver. Arrepiei, Sou arrepiei, arrepiei, eu. Eu sinto que arrepiei pra mim pra caralho, acabou. O sentimento de arrepiei pra vingança já me caralho, transformou. arrepiei pra Essa sede de caralho. justiça minha alma dominou. Escravo do meu conceito que me afundou. Me digam o que mais posso perder, se já não tenho você, que era minha motivação. Eu prometi não usar, mas precisei me livrar daquilo que me faz lembrar a Não minha vou decepção. deixar me dominar. O poder sombrio eu não quero. Não vou deixar me controlar. Te ver sofrer é tudo que eu não quero. Não. Tanto a paz, me diga quem mais teve que enterrar seus pais. Explique essa dor no meu coração. Já do amor eu desconheço essa sensação. A dura decisão eu tive que escolher. Rapaz, Fui condenado, mas foi pra não te deixar morrer. caralho, Acabou velho. dessa mentalidade, eu tive que esquecer. Que um dia fui obcecado por poder. Sentir que sou um ser superior. O brilho que me iluminava já se apagou. Vivendo amaldiçoado, sempre ver quem amo partindo me faz sofrer. E mesmo que eu venha a falhar e o coração parar, sei que meu plano vai seguir, isso é pra resistir. É preciso sorrir, mesmo com toda essa dor. Não vou deixar me dominar. O poder sombrio eu não quero. Não vou deixar me controlar. Te ver sofrer é tudo que eu não quero. Não. O seu algoz despertou. Descontrolado agora estou. Quis o poder, tudo que eu quero é me Eu senti que ia se vingar. Na vingar. A moral. sua morte chegou. Descontrolado agora estou. Te ver sofrer foi o que fez meu mal despertar. Não vou deixar Eu vi também, me beleza. Eu vi também. dominar. O poder sombrio eu não quero. Não vou deixar me controlar. Te ver sofrer é tudo que eu não quero. Não. Fui pego completamente de surpresa. É uma boa ideia pra galera dos rap de anime, rap geek. Usar samples de artistas de pop, rock, rap famosos. É até porque tem essa galera que sabe manjar de produção, tem o Sidney, tem o Enigma, e podem fazer instrumentais bons pra caramba, que se assemelham ao som original, mas que não vão receber notificação de direito autoral por, tipo, se tratar de um cover, sabe? Ou tipo de um instrumental inspirado. Isso é uma excelente ideia para se fazer para o futuro. E honestamente, mano, na hora que eu vi ali, eu, né, até dá um confortozinho no coração de aquela cena da luta do Gon com a Nefertiti, mano.
Se você nunca assistiu Hunter x Hunter, assista. Eu já assisti anime pra caralho. E de todos os animes que eu já vi na minha vida, a saga das quimeras, das formigas quimeras, é a melhor saga de todas. E a luta do Gon contra Pitou é a melhor luta que eu já vi em todos os animes. Eu não vou dar spoiler, eu não vou contar sobre o que acontece, mas essa luta é um negócio absurdo de sensacional. Não só porque a luta é boa, mas por toda a história construída para chegar naquele momento da luta entre esses dois personagens. É um negócio absurdo. É uma... Tipo, voltando no tempo agora, pensando nesse fato de que agora eu gravo os reacts de anime pros membros, eu meio que me arrependo de não ter assistido Hunter x Hunter gravando react, porque a sensação que eu tive assistindo aquela luta é um negócio indescritível. One Piece é o meu anime favorito, mas não tem uma luta, não tem uma saga que bata de frente com a das formigas quimera. Talvez, muito talvez, a do Arlong, que é uma das primeiras sagas, que é... Não é uma saga, não é um mini, é um arco. É maravilhoso aquele arco. Mas na moral, se você nunca viu Hunter x Hunter, assiste. De verdade, é